Só. Só. Primeiro foi a dança mesmo, eu comecei a dançar com 5 anos, para mim foi muito importante, era uma vivência mesmo, era como era a vida. Acho que até uns 18 anos era bem forte assim, a presença da dança, balé clássico. A performance também, ela sempre me chamou a atenção, mas eu não entendia muito bem onde que ela estava ali naquele momento na minha vida, sabe? O que era exatamente a performance, mas eu já fazia as performances. Sempre levado também um lado mais cômico e até entender, né, que a performance, como ela podia existir na minha vida profissional. Eles me chamam de louca, de fraca, de maníaca. Eles querem me dar remédio. Eles querem me dar remédio pra maníaca, pra loucura, pra tudo. Eu vou falar aqui olhando pra frente. Não há remédio, seu Messias! Não há remédio! Basta! Chega! Vou embora! Eu vou embora! Eu vou embora! Eu continuei buscando outras danças, né? Então, balé clássico, balé contemporâneo, a dança moderna, na época, isso em 1986, 1992, mais ou menos. E fui procurando outras formas de me expressar também na dança, através da dança flamenca, fiz também com a Fátima Carreteiro, em 99, 2000. E fui naturalmente assim, entrando no teatro. Com o teatro foi realmente misturando, né? Como que na dança, o teatro, a presença da dança e do trabalho corporal é muito forte, né? Então, eu acho que de alguma forma eu trouxe todos os elementos misturados na atuação. Porque eles vão passar aqui e vão me avisar. Pode sair, tá tudo certo. 66, 67. Eu prefiro, eu fico aqui tranquilo. 69, esperando aqui. 71. 72, 73, 74, 75, 76, observando o corpo, 79, né? 80, observando 85, todos os detalhes. 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88. Né? Qualquer personagem, qualquer criação, eu tento trazer um pouco dessa memória que ficou de todas as danças que passaram por mim, né? E tem uma dança que realmente também fez parte da minha vida importante, que foi o axé e o forró. Então, assim, a gente está falando de dança contemporânea, a gente está falando de flamenco, a gente está falando de balé clássico, mas eu não posso deixar de falar de algo que foi muito importante para mim, que é a dança na rua, assim, a dança da vida, a dança sem estar dentro de uma sala formal, sem estar dentro de uma escola, e sim a dança de estar, né, de ser brasileiro, né, de vivenciar a dança no corpo mesmo, em qualquer momento. Então, veio primeiro a dança, depois veio o teatro, e depois a performance, e aí, juntando tudo, a gente traz todos os elementos, né, do movimento, que eu acho que o mais importante é o movimento.
fui fazer uma pós-graduação em performance na Faculdade Angel Viana. E nesse caminho eu encontrei o trabalho que eu tenho desenvolvido desde 2011, 2012, que é o trabalho de autoficção. Mãe, eu quero ficar aqui. 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142. E esse é o trabalho que eu tenho investigado. São trabalhos que partem de uma vivência, de uma história, de uma vida, e aí é o tema. Então, assim, o tema vem de uma vivência e aí eu vou transformando num espetáculo, não somente autobiográfico, mas um trabalho de ficção, baseado nessa história, nessa escolha de algo vivido anteriormente comigo. Né? Então, assim, eu vou colocando palavras e essas palavras vão se transformando em cenas, vão se transformando em textos. Então, vem em formas de poesia, vem em formas de metáforas, em formas de pontuações, sempre misturadas com as imagens, com o corpo. Eu vou costurando essas palavras e criando essa dramaturgia nos trabalhos. Oi. Eu queria estar te contando essa história rindo. Eu queria poder estar te contando essa história rindo. Mas eu não consigo. O primeiro trabalho foi a partir da maternidade, da transformação do corpo, da transformação da mulher na sociedade, em casa, com o filho, com a transformação física, transformação emocional. E eu criei um espetáculo, né, baseado nesses relatos da maternidade. Tener hijos não é como ter um ramo de rosas. Va a mitad de nuestra sangre. Pero es bonito. Es realizador. Saludable. Y cada vez más. Cada año que pasa, más y más. Mi hija tiene 5 años y el amor solo crece. Yo creo que nosotras, las mujeres, tenemos sangre para unos 4 o 5 hijos. Mi bisabuela tuvo 21. A sociedade acha que a mulher tem que ser mãe, tem que ter 50 filhos. Não, essa mulher, se ela não quiser, ela não precisa de ter filho, não vai deixar de ser mulher por causa disso. Saudade. Saudade de chegar. Saudade de subir. Saudade de descer e chegar. Chegar em casa. Onde é a casa? Meu caminho, minha escada, minha chegada, saudade impregnada. Todos os meus espetáculos, eles são criados primeiramente, o primeiro foco dele, o primeiro movimento, o primeiro start dele vem pelo corpo, pelo movimento, trazendo antes um resgate da memória do que eu quero dizer. Né? Ou da memória da infância, ou da memória da adolescência, ou da memória de algo que eu vivi. Então, qualquer vivência que eu tive, eu trago o corpo nessa vivência e a partir disso eu vou desenvolvendo o trabalho com a dramaturgia, com o texto, com as imagens, com vídeos, né? Com o cinema, né? Essa mescla que eu consigo, que eu acho que eu consigo fazer essa mistura ficar legal. Você
O que me interessa muito é a vivência de cada um, tanto para o meu trabalho, quanto na direção de outros atores e de outros artistas. Então, eu acredito que quando você toma como um tema algo que você viveu, você traz muita verdade, muita presença em cena. Então, normalmente, eu vivo uma história, passo por uma situação de crise ou não, e aquilo vira um espetáculo. Pastilhas para dolor de cabeça. Não, não posso, sou alérgica. Tenho que levar a minha à escola. Tem um segundo trabalho que chama Trombo, que foi baseado num momento onde eu vivi um falso diagnóstico, como um coágulo na cabeça, ao final não era. Dissonância, arteriografia, tomografia, radiografia, que existe. Então eu vivi, pesquisei durante esse tempo a fragilidade do corpo diante do aparato da medicina, né, o biopoder, a questão nossa de estar, né, à mercê ali de um diagnóstico e como transformar, né? Então você trouxe esse tema e desenvolvi com relatos também, com outras vivências, não só trazendo o meu biográfico, mas uma ficção em cima desse biográfico, de como que a gente pode transformar essa vivência, essa angústia, esse processo em algo artístico e também, ao mesmo tempo, tragicômico, assim, porque eu gosto de trazer o cômico também, ou seja, rir um pouco do que a gente viveu para aliviar também e não ficar somente um peso, né, em cena. Feminista! Carolina, não passa nada. É um falso diagnóstico. Eu acho que o mais importante é se expressar, né? De que maneira que você se expressa, né? Não precisa ter uma formalidade, né? E simplesmente o corpo estar. Acho que a presença, a verdade e esse resgate que eu faço nas oficinas que eu dou de resgatar a memória da infância, ele vem muito dentro dessa questão do corpo, né, do corpo criança, do movimento criança, de como que você traz esse corpo hoje, né, como que você consegue trazer essa memória desse corpo da infância para a criação de hoje, né, e como que ele é potente, como que você consegue acessar esse corpo e se expressar, né? Essa investigação eu tenho realizado alguns trabalhos solos. Nesse trabalho solos, eu nunca estou sola, na verdade. Né? Eu tenho uma equipe que me acompanha, o Cris Diniz, todos os diretores, todos os dramaturgos que fizeram parte desse trajeto. Eles trouxeram um doutor aqui, um tal de doutor desgraçado da Silva, veio falar que eu sou comportamento de risco. Estou muito agitada, que eu precisava relaxar. Mas me deu seroquel. Você sabe o que é seroquel? Seroquel pra mania. Mania de perseguição, ele disse. É agitação psicomotora, ele disse. Eu falei que era do êxtase, que não era eu, era do êxtase. E ele continuou escrevendo bem devagar. Seroquel. Aí eu comecei a tomar o café da manhã mesmo. Assim. Brancos e amargos. Eu coloco aqui na mão, ponho na boca, engulo todos de uma só vez. Tem uma equipe, que é uma equipe que já me acompanha há muitos anos, e tem as pessoas que eu vou agregando de acordo com o trabalho. Então, de acordo com a linguagem, de acordo com as afinidades. E aí a gente vai desenvolvendo o trabalho, né, para aquele projeto específico.
São parceiros que a gente vai encontrando no caminho e vai levando, né? Não como um grupo formal, mas um grupo de trabalho que a gente vai sobrevivendo, né? E sobrevivendo como artista através de editais, através de participação em festivais e dando aulas, dando oficinas, criando frentes de trabalho e correndo mesmo atrás para conseguir ser artista e sobreviver. Que minha solidão me sirva de companhia. Que eu tenha coragem de me enfrentar. Que eu saiba ficar com nada. E mesmo assim me sentir como se estivesse plena de tudo. Aqui estou atrapada numa cama. Atrapada numa telaranha. Mirando ventanas. Paisagens que cambiam. Intentando manter o equilíbrio em los hilos, nas teias. Intentando compreender um pouco o que passa, buscando força, buscando sentido. Que sentido? Atrapada numa telaranha, na tejedura do destino. La araña cuerpo, cuerpo yo, araña. Quién? Eu tenho uma relação com a língua espanhola desde muito pequena. Eu sou professora de espanhol há 20 anos. E desde a faculdade eu fiz comunicação social, os temas de projetos, temas de monografias finais, sempre levava para esse lugar da integração latino-americana, ou integração dessas culturas, dessas línguas, né, da língua espanhola e o português. Então isso já é uma história também já bem antiga, e através do teatro eu comecei a ter mais contatos, né, com outros festivais da América Latina. Com isso, eu fui convidada a participar e ser coordenadora do Corredor Latino-Americano de Teatro. Então, é uma rede de festivais, uma rede de integração de oficinas, de encontros, de seminários, onde a gente faz essa troca, tanto virtualmente quanto presencialmente, através dos festivais. Com isso, a gente tem essa abertura, né, de festivais na Argentina, no Uruguai, no Chile, em Cuba e na Espanha. Então, passei desde 2014, tenho rodado e tenho feito parte desses festivais, levando esses trabalhos. Esse mestrado que eu estou fazendo, que é através da Universidade de Girona, na Espanha, se chama Teatro dos Sentidos. E quando, por exemplo, tu passa a ser esse silêncio, é um trabalho muito lúdico, muito do que a gente vivia muito na infância, né? Então ele traz muito as nossas vivências da infância, de criar espaços, criar ambientes onde você criava o seu mundo e trazer isso para o teatro. Eu estava com um trabalho de oficinas e um trabalho de direção através do Festival Internacional de Girona, dirigindo um grupo de atores, fazendo esse trabalho de resgate da história de cada um. Então eram 13 atores de nacionalidades diferentes e a gente resgatando a história de cada um e juntando e mesclando a história de todos, criando um espetáculo. Então essa é a relação que eu tenho dessa integração, esse desejo da integração mesmo, das culturas, de levar os trabalhos nossos para lá, deles terem conhecimento da nossa produção em Minas e de trazer para cá também o trabalho deles. Alguma vez me tiveram que aceitar, mas eu não me calé. E depois tenho muita raiva e me uniu um grupo subversivo para poder dar-lhes tudo o que não. Esse maldito grupo está me fazendo. Eu,
junto com o grupo Armatrux e o grupo Atrás do Pano, nós já idealizamos dois festivais que chamam Encontro Latino-Americano de Teatro de Nova Lima, onde a gente pôde trazer grupos de várias partes de Portugal e grupos da América Latina, né, para fazer essa troca de estar, de participar de oficinas, de vivências. Então, assim, esse é um desejo meu, um desejo de integração cultural, de arte, de línguas e de encontros, que eu acho que, no final, o mais importante são esses encontros que a gente vai fazendo pelo caminho. Escuta. Onde você estava quando fecharam as suas fronteiras? Segue a música. Segue a música. Para mim é muito interessante porque, como eu tenho esse contato na Espanha e na Argentina, eu vejo que é em todo lugar mesmo, sabe? É não só aqui no Brasil, não só o governo que a gente tá vivendo, mas é sobreviver de arte em um país de primeiro mundo ou um país de terceiro mundo. É realmente sempre, sempre difícil, é muito amor, é querer demais, é fazer com muita paixão, porque se for depender do retorno financeiro, a gente vai paralisando, né? E realmente essa pergunta que a gente faz pra gente, assim, né, lá no fundo, você conseguiria ficar sem fazer sua arte? Essa é a pergunta. Então, se você responde que não, continue. É muita coisa se expandindo. Estar com crise, com pandemia, com os problemas, com as dificuldades financeiras, é continuar em movimento em todos os sentidos, nos sentidos, e sentindo, e estando de verdade, presente e aqui. O que bebimos, Aura? O senhor vê?